Fala galera, e aí? Beleza? Este é o canal Léo Anvik no controle. Eu sou Léo Anvik. Pois é, fomos surpreendidos uma vez mais aí com essa notícia. Na verdade, eu nem sabia disso. Fui pego de surpresa. Estava eu aqui no Facebook fazendo as minhas olhadinhas, as minhas bisoiadinhas aí, como de costume. E aí, de repente, eu vi um post da empresa aí que é detentora dos direitos de Saint Seiya Awakening com relação a algum post em específico, e aí eu vi uma palavra muito curiosa e eu fui procurar saber. Bom, antes de mais nada, eu peço para que se inscreva no canal, para você que ainda não é inscrito e estiver conhecendo o canal por esse vídeo, eu peço para se inscrever, deixa o seu like maroto aí, que ajuda pra caramba na divulgação do vídeo do canal também. Siga nas redes sociais, arroba canal Leo Anvik no Twitter e Leo Anvik no Instagram, e também se inscreva nos canais parceiros aí do Unplay, do Ômega, enfim, da galera toda que tá na descrição aí, beleza, galera? Então vamos falar aqui rapidinho, porque é só uma notícia, assim, me surpreendeu e me deixou, além de surpreso, muito esperançoso. Quer dizer que eu não vou precisar mais fazer, se isso se cumprir, né, de fato. No título aí eu acho que já vocês viram aí, e muito provavelmente despertar a curiosidade de vocês também, com relação ao suporte ao idioma português. Então, assim, eu tava lá no Facebook, vi lá um post de uma análise, não, né? Um post que eles fizeram lá da China, e aí eu tava vendo lá o link, tal, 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 e tinha lá suporte à linguagem portuguesa. Eu falei, não, mentira isso aqui. E aí eu comecei a rodar, entrei no site do Saint Seiya Awakening, né? Do pré-registro, não vi nada relacionado ao idioma, e depois eu entrei de novo na página do Facebook deles e encontrei a imagem deles falando, né, resumidamente, eles falando o seguinte: ó, desde que nós abrimos aí o pré-registro para a versão global, no caso, para o servidor global, temos recebido algumas perguntas e blá blá blá, uísca sachê, e colocaram uma imagem que é essa daí que eu tô colocando para vocês, com algumas perguntas e respostas, e lá embaixo, no finalzinho, eles colocam que sim, vai ter um suporte ao idioma português, que é, na verdade, vamos entrar aqui nas settings, quando você clica, você tem idiomas aqui, né? Só que no servidor da Malásia, você só tem só esses idiomas aqui, né? Provavelmente esse aqui é o japonês. Esse aqui deve ser o quê? Um tailandês ou, sei lá, indonésio, não sei se é isso mesmo. Aliás, esse é indonésio, isso aqui deve ser tailandês, vietnamita, sei lá que desgrama de idioma é esse. Mas muito provavelmente você vai de fato conseguir trocar o idioma do game por aqui, né? Pela settings, né? Tem uma palavra lá que eles usam sobre dubbing, né? Acredito que seja sobre isso, sobre dublagem, né? Mas eles ali também deixam claro que durante o game, né? As performances, né, de vozes são todas feitas por atores japoneses. Então a dublagem vai ser o original japonês, né? Por atores japoneses. Porém, tudo que é relacionado a textos no game vai ter aí um suporte a vários idiomas. O russo, chinês, vai ter espanhol, vai ter português, enfim, vai ter uma infinidade lá de línguas, né, de idiomas que vai ter esse suporte. Isso me deixou muito esperançoso. Realmente eu acho que eu tomei a decisão mais acertada de realmente parar de jogar o servidor da Malásia, né? Porque eu já disse para vocês que o horário do servidor atrapalha bastante, né? Principalmente quando tem os eventos e você os horários de você pegar estamina e tudo mais, isso atrapalha bastante. Então eu tomei realmente a melhor decisão de ter dado um stop aqui no servidor da Malásia. Eu ainda tenho essa conta aqui com um pouco de estrelas, né? Que depois aí mais para frente eu vou fazer uma mega summonada para vocês aí, para fazer um vídeo só de descontração mesmo. Mas eu fiquei extremamente feliz. Se isso se concretizar de fato no lançamento, se a gente já conseguisse suporte em português, eu vou ficar extremamente feliz
com isso, porque Saint Seiya, apesar de que em outros países não foi tanto sucesso assim, Saint Seiya foi um divisor de águas no Brasil. Tem uma legião muito grande de fãs. Eles merecem, nós merecemos, nós fãs de Saint Seiya merecemos muito isso, essa dedicação aí de que vários produtos de Saint Seiya sejam localizados. Quando eu digo localizados, é para o idioma em português, e eu fiquei extremamente feliz com isso. Dá até um arrepio de saber que a gente vai ter um jogo. Para mim, talvez é o melhor jogo para mobile de Saint Seiya lançado aí de todos os tempos. É esse aqui, né? Apesar do Spirit também ser muito bom, mas eu preferi muito mais esse game aqui. E eu gostei muito mais de saber também que ele vai ter em idioma português. E aí, o que vocês acham? Coloca nos comentários aí o que vocês acharam. Se vocês estão esperando isso mesmo. Ou se alguém tiver mais informações sobre isso, coloca aí na descrição, coloca nos comentários o link aí das fontes que vocês têm, para eu poder dar uma lida, ir atrás e faço mais um vídeo se for o caso. Mas de fato eu tô eufórico aqui, gostei muito dessa notícia, espero que ela de fato se concretize. Bom, galera, era só isso que eu queria trazer. Falei pra caramba aqui, não era pra falar tanto, mas eu realmente tô muito, muito, muito feliz, muito eufórico aqui com essa notícia. E aí eu queria trazer pra vocês. Eu sei que muita gente já deve ter ficado sabendo, mas outros eu acho que nem estavam sabendo disso. E eu acho que é um incentivo a mais aí pra quem tava desinteressado em instalar esse game no celular. Eu acho que é um incentivo a mais para vocês irem atrás dele. Beleza, galera? Bom, era isso. De novo, vou pedir para se inscrever no canal para você que não é inscrito. Marque no sininho aí para que você seja notificado toda vez que tiver vídeo novo no canal. Se inscreva nos canais parceiros aí. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Falou!